falange milongueira que possa abençoar todos nós. Falange de São Cipriano Africano, com a sua tesoura, como eu sempre digo, que corte toda a mandigaria, toda a feitiçaria, todo o ligouro em cima de todos nós. Que seja de muito saravá, de muitas bênçãos. E o povo de Aruanda, que hoje eles venham, que eles trabalhem, que eles abençoem, que ajudem a levar, né, que tragam a cura para essa doença também. Como eu digo, a falange de pretos, eles podem levantar sim. Minha falecida avó, minha falecida mãe sempre diziam, né, que muitas vezes o que muitos gastam com um caminhão, um carrinho de coisa para derrubar um preto velho com um toco de vela te levanta. Então que todos peçam fluidos, peçam coisas boas, que essa nossa corrente seja para erguer, seja para erguer aqueles irmãos que estão numa cama de hospital, aqueles irmãos que estão doentes, que estão precisando, aqueles entubados, enfim, aos nossos familiares, aqueles que vieram aqui em busca de um emprego, a nossa corrente seja do bem. E também a gente peça luz para aqueles que nos desejem o mal. A gente não deseja o mal para eles. Não vamos nos igualar a esse tipo de gente. Saravá Umbanda. Salva a falange de Ogum. Salva a falange de Ansã. Salva a falange do Pai Xangô. Salva a falange de todo o povo da mata. Salva a grande falange da Mãe Oxum. Salva a falange da Mãe Banjá. Salva a falange de pretos e pretas velhas. Salva a falange de São Cipriano Africano. Salva a grande falange do Pai Oxalá. E assim, que toda essa falange de caboclos e caboclos de Umbanda, que os grandes pais que aqui passarem, que possam vir trabalhar, que possam lá da Aruanda trazer toda a clareza, toda a espiritualidade, toda a bênção sobre nós. Que assim seja. Corre, Umbanda, Pai Ogum, filho de
Tchau.